Nós vemos o Leandro Bizio conversando com o Ronaldo, capitão da equipe do Palestrinha, e o Marquinho, capitão da equipe do Esporte Clube 10. Marquinho, que se tornou capitão da equipe. Nós temos as duas equipes, o DR. Mas o Marquinho realmente está com a 3. Então, aliás, eu conheço os dois capitães, e o Ronaldo, camisa 8, sempre. Então, 8, né? Do Palestrante. Nós vamos ter um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio é em homenagem ao pai do zagueiro Douglas, que faleceu na última quinta-feira. Um minuto de silêncio em homenagem aí. Bem, Vinícius, pelo lado do esquerdo, já trabalha na boa. O time do Palestrinha tenta trabalhar com a posse da bola nesse início de jogo. Fica rodando a bola no seu campo de defesa. Até o direito com o Mu. Vai pressionado. A gente tem também. Sim, a gente está ouvindo aí dois homens aqui também, porque a gente está vendo o pessoal da Eletricidade também. Ele está falando aqui do nosso lado. Vamos também aproveitar essa oportunidade. Um abraço para eles. Bem, equipe do Palestrinha, falta. Primeira falta marcada. Leandro Bizio vai lá, já dá uma bronca no Dani Moraes. Vai jogar bola na área, chance do Palestrinha, chutou! Everton, olha o Everton nessa bola! Tira a equipe do BR na rua! Vem a equipe do Palestrinha, ele tava vindo, 10 minutos saindo de ataque, mas fica na boa com o Gilmar. Ele já faz a virada no Dani Moraes. Vamos ver se ele chega na boa, chegou a boa, super tranquilo, Dani Moraes. Dani Moraes. 1-0 para a bola. 1-0 para a bola. Para a bola está 1-0. Por enquanto, para cá está 0-0. Vem, equipe. O Palestrinha recebeu. Bom lance. Tira dali. Tirou o Marquinho que tirou ali. Hulk. Aliás, é o Max. Recebeu. Falta em cima dele. Falta do camisa 3. O Léo. Léo. Não, Osasco. Os dois. Léo. Equipe do Palestrinha. Temos um no banco. O Léo está assim. O Léo Osasco. Trabalha com o Raul. Do Sarrafo, vai centralizado, tá marcado, chegou bem demais a marcação, mandou pra linha lateral. Dominou mal a bola. Max. O camisa 11, né? O Max, camisa 11, acabou errando. Fica aí, pessoal, a série de bola da equipe do DR. Vem, consegue sair na boca lá.
lado esquerdo, toca no meio, quase que é o passe, passe de fogueira. Esse vai dentro, ficou na boca, equipe do Palestrinha. Ele veio jogar pelo lado direito, Bumbu. Erra o passe, fica na boa essa bola do Gilmar. O Gilmar é fácil, gente, fica pela chuteira. É um dos poucos que estão decoloridas. Olha só o zagueiro. Tá todo mundo caprichando nesse jogo. A bola não saiu. Fazendo cera é contra eles. É, e pra falar a verdade, o árbitro não marcou a falta, deu bola ao chão. Deu bola ao chão. Mas acho que sem entender um pouco essa falta do campo, vai ficando mesmo, mas tudo bem. É, mais uma vez, como no lance anterior. Né? É, o jogador caiu, parou pra. Não quer problema hoje, o árbitro não quer. Como foi no caso do camisa 7, agora. Exatamente. Se repetiu com camisa 5. Exatamente. Prefere não se complicar na praça o árbitro mesmo. Coisa que eu tô vendo, uma coisa muito pouco já acontecendo. Já puderam alguém se soltar uma pancada de fora da área. O Caio e o Santos, mas só que a tendência é os dois começarem a se dar mais.
Exatamente, agora precisa... Precisa calibrar o chute. Talvez precisa pedir autorização aos técnicos para se pode chutar o gol, né? Exatamente. E hoje em dia é difícil ver chute ao gol, de qualquer jogo. Né? Uma tendência é o barcelonismo, né? Que só quer fazer só gol dentro da área. Por 12, por enquanto 0-0 para o Chile, o final da Liga do São Bernardo do Campo de Divisão Especial. O domínio ali era o Preto, 19, que aí o Lugano foi sem brincadeira. Outro lance, conseguiu, bravo, bate, fica com o Raul. Aí domina, vai do passe, Sarrafo, Neto, Sarrafo, opa, tomou a caneta na bola, bola. Vem o Raul, recupera. Lugano, é a segurança. Lançamento do Lugano, bola passou, quase passou pro Hulk. Ele tentava dividir a rede. Era a equipe, mas tinha que perde e ganha danado. Olha o gol, o lance, é o lance da bomba, vamos ver. Dani Moraes, o último toque foi dele, é lateral da equipe do Palestrinha. Soldada, mais ofensivo. Isso pelo lado direito do seu campo de ataque. Tem dois, ainda ganha, ganhou o jogo do Palestrinha, tá valendo tudo. Olha a tabela, 2, fica dividindo, recupera, tira dali, Lugano, sem zoeira. Ei, tira dali, chegou de novo pelo lado direito, pelo lado esquerdo ali, com o Vinícius. Lugano deixou pro Raul. Joga com o Dani Moraes, mas tá sentindo um pouco o campo, tá sentindo um pouco o jogo. Raul, Dani Moraes. Lançamento, a bola é boa, é pro Caio. Ele faz o leque, escapa da marcação. Dentro da direita, boa, o toque. Volta, Sarrafo, Raul. Boa a bola, é pro Caio. Bom toque, é pro Lopes, caiu. A sequência do lance, tenta o Hulk. Não vale mais nada, não vale mais nada. Impedimento marcado do Hulk. A partir do momento que o Hulk foi pro meio impedido. Primeira vez que auxiliar aqui, trabalhou, né? Primeira vez, tá difícil aqui. Auxiliar pelo dois. Toque do Lênio Moraes. Ela vai sair em linha lateral. O Djalma foi quem fez o passe. O cara dos dois meninos. O Djalma tá no banco. Do Palestrinha. Toque no meio. E escapou a bola. Escapou a bola do Preto. 2-0 pra bola. 2-0. Aí no caso, é. Agora tá 1-1, né? Agora tá 1-1. 1-1. Não, 2-0-0. Exatamente. Ei, aqui no Palestrinha. O jogo do virado, já ataca os 15. É, equipe do Palestrinha na boa pelo lado direito. Já calma. Vai tentar o lançamento, na virada de jogo do Vinícius. Dominou bem. Pode até bater pro gol. Olha do gol. Não dá espaço. Relógio virado. Marca de 15:45. Vai escapar dali. É seu essa habilidade, Calhão. Ele entrou ali. Fica caindo. Opa, de volta. Puxou. Vai na bola, Vinícius. Tá com muita cara que vai meter essa bola na área. Agora já tem mais jeito que vai jogar essa bola na área. Cruzamento. Tira dali. Pega o Lugano. Agora tentou bater de fora. Tá valendo? Não vai nada. Não vai nada. Impedimento. Impedimento do Hugo. Hugo camisa 1. Já foi cobrado. Já cobrado por parte da equipe DR. Vem Gilmar. Gilmar que é um desafio da equipe DR pelo lado esquerdo. Agora o Gilmar saindo da equipe DR. Vem Saquinho, sai, desistiu. Virou a equipe do Palestrinha. Todo mundo sentindo no campo. Vem o Greg, o Greg com o Raul. Vem com todo espaço a equipe DR. Perfeito com o Gilmar. Pode meter na área. Bateu, tentou a batida pro gol. Bateu pra. Estava bem atrás da linha da bola. Exato.
isso, ia ser bem melhor do que a pancada, né? Com isso a gente tem certeza que foi liberado chutar a gol, né? É, agora o pessoal já meio que acordou, né? Falou, não, pode chutar. Pode foi chutar. O primeiro, né? Primeiro chute a gol, né? É. Segundo já, porque isso também que isolou essa bola. Exatamente, lança, teve o segundo. É o segundo lance. O cara de repente, marcação em cima do gol. Também com o gol pelo lado direito. Vai ter que ver essa bola do Vinícius. Vira ali do lado esquerdo, faz o break e tá bom o Vinícius. Tá bom, daqui a pouco vai ter o relógio do 20. Belo dedo agora. Faz o gol assim, do Preta. Faz o braço. Bola. Era boa, mas se não tivesse o Marquinho. Vem, equipe do DR. Marco. Recebeu. O Caio. Parou. Caiu. Nada. O Arco não marca. Volta a bola. O Ney tá avançando pelo lado esquerdo. Pelo Ney. Ele vai na meia da fogueira. Não consegue. Olha a bobeada. Mas vai ter que parar. O passe. O passe não foi feliz. Na boa. Equipe do Palestrinha. Eu vou rodar o relógio. Rodando. Vai rodar a partida. E agora, quando chegamos na casa dos 20 minutos, vem o Ney. Divisão especial! Vem a equipe do Palestrinha! Fica ali na boa, é o Hugo! Seja calma, joga com o Vinícius! Hugo, opa! Deu uma pancada agora! O Raul se de falta! Cruzamento! Caiu o jogador do Palestrinha ali! Olha o minuto! Enquanto DR 0, Palestrinha 0! Perdeu de 1-0. No passado, na final aqui, né? Não, mas recentemente, quando no primeiro jogo da semifinal, né? Exatamente. O DR reverteu e o Blumenau caiu fora. Só isso que aconteceu, né? Exatamente. Então não é toda hora que dá certo. Vem, equipe do DR que está, faz o passe. Hulk. Hulk está meio sumido do jogo. Primeira vez em que tinha o jogo do Hulk. Vai, está, vem de 2. A gação dupla, recebe o toque, o último toque do jogador da equipe do Palestrinha, o pessoal reclama. Lateral, bola a favor da equipe do DR. Houve um empurrão. Lateral. É, houve um empurrão no lance, mas o juiz tinha marcado só lateral. Não, mas por que é lateral? Não, na dúvida se é lateral, se é na falta. Ele tava ali o sarrafo. Jogo aéreo. Aliás, a torcida do Palestrinha está aí nesse canto em frente agora. Exatamente. Então, e agora é o atual canto do visitante. Antes, há pouco anos atrás, era no outro lado onde temos a faixa. Um número bem desproporcional, né? Exatamente. Bem menor em relação ao terceiro deck, bem grande o estádio do Rio de Maio. Escanteio que vai na bola é Gilmar. Jogou na área, Gilmar no segundo pau. Foi marcada de falta. Bem, o Preto, bem pra dentro, mas a vida caiu, não deu nada. O árbitro diz não nesse momento. Vamos pro jogo, né? Segue o jogo. O Sarrafo espera. Raul, Sarrafo de novo. Faz a virada no Gilmar. Vamos ver se essa virada é boa. Virou bem. O Gilmar ficou boa. Olha o gol, lance tá impedido. Impedimento marcado, impedimento do Max. Estava realmente adiantado, né? Um pouquinho adiantado realmente o Max. Começa a se soltar, inclusive. Falando de Palestrinha, ele tá com mais posse de bola. Agora ele começa a se soltar. Mas ele dá uma cortadinha pro jogo. Relógio virado na marca dos 25 minutos. DR
dividir no pé de ferro. Ganha aí, Kiko Palestrinha. Tá valendo, eu tenho uma dúvida se tava com você legal. Preto, vai bater pro gol, bateu! É, Betinho. Foi bem seguro o goleiro, Betinho, ainda mais na chuva. Bem posicionado, né? Bem posicionado, e segurou bem essa bola, porque foi uma outra bola. Tá molhada essa bola, difícil pro goleiro. Mas olha aí, você é uma boa goleira, Betinho. Dani Moraes. Domina, faz o passe. Max, escapou bem o Max. Faz o boneco. Movimentação 5 na área da equipe do TR. Cruzamento, bate na zaga. Pega a sobra, bate no Lugano. Tira e já vai marcar a falta. Já tá marcando a falta. Marcando a falta na meia lua. A vítima na falta foi o camisa 5, né? O chupeta, camisa 5. Lançamento. Ganha o Dani Moraes. Olha essa, olha, foi bem demais agora do zaga. Qualquer rio de Taiena. O Ronaldo tirou bem. É, foi bem agora o defensor quando tirou aquela bola. Bem, com o Kiko Palestrinha. Se ele erra o time da bola ali, o Hulk ficava cara a cara com o Renato. Bem, equipe. O Palestrinha jogou mais atrás. Ali o camisa 9 Hulk, e aí chegou na caçuca na linha lateral. Daqui a pouco eu sigo o relógio. Na marca de 30 minutos. Vamos no lateral de lá. Tem que voltar. Volta com o Marquinhos. Tem o espaço de bola direito que você vem trabalhar no setor de defesa. Gilmar. O Raul que é o mais próximo. Vai tentar virar aqui. Eu já vi que ia ter problema. Marca de 30 minutos. Relógio virado. DR0, Palestrinha 0. Vamos aproveitar esse momento de falta. Tentando ver algum posicionamento tático e não tem, né? Não tem. É. Mais na base do nervosismo. É. As defesas não estão bem posicionadas em linhas de 3 ou 4, né? O jogo está meio enrolado ainda, meio indefinido, né? Está aberto. Qualquer um pode fazer gol a qualquer instante. Tem o Lica e tem o Ronaldo. Lica, se for pro Lica, é o jeito dele. E se for Ronaldo, é na força. É na força, é no carinho. Se é quem, como é que vai? Vai bater pro gol! Ebert! Ebert, defesaça do goleiro Ebert! Quem cobrou foi o Vinícius. Vinícius, camisa 22, soltou a plangada. A bola pegou. E a gente cogitava pouco, porque normalmente essa bola seria pro Lica. E é o Vinícius que vai cobrar o escanteio. Vai Vinícius no escanteio. Foi bem, primeiro grande momento do jogo. Cruzamento, passa da linha do primeiro ponto. Parecia que era o Léo que estava vindo ali. Lançamento, Neto, e condição legal. Acabou o campo! Acabou!
campo. O camisa 19 que tentou cabecear e errou a bola. O Ney que furou no cabeceio. E aí nesse lançamento a equipe do Ney tentou fazer linha burra nesse momento. A defesa do DR errou e pensou que o juiz fosse marcar o impedimento pelo camisa 19. E ele não ligou para a bola, mas o seu companheiro tinha condição. Exatamente, veio de trás. Aí sorte do DR que o campo acabou, né? Consegue sair na boa. Tem muito zagueiro que se complica ali, que acaba rebolando e perde a bola. Vem, equipe do DR. Chega na alagação, chegou bem demais. Chegou bem a alagação. Aí, tudo palestrinha. Todo mundo pensando. Opa, bate cabeça dos dois jogadores, a bola sai na lateral. O palestrinha quase bate cabeça dos dois jogadores da equipe do palestrinha ali. Eu tinha a impressão que a bola tinha saído. Mas foi uma jogada inteligente. Uma jogada inteligente, na linha. Um abriu a perna e deixou pro outro. Exatamente, mas interessante essa. Tem que parecer. Zé já tá mais no lado esquerdo com o Gilmar. Raul fica pedindo bola, a bola é pra ele. Raul, lançamento. A bola é boa. Cabeçada do Max. Vamos ver se chega, Chiquinho. Chega! Chegou! Saiu em lateral. De 35 minutos. Ele tá passando do Anderson. Não sei se isso é um sinal. Sarrafo. Recebeu. Mais o break. Cruzamento. Teve um zagueiro ali. Pneu de chuva. Acabou escorregando de bandeira. Opa! Falta marcada e vai sobrar canário. Eu pensei que vai piadar o canário. Equipe do DR. Quem vai pra bola é o Gilmar. Zero, o placar que resulta no título da equipe do DR, vai faltar muito jogo, tem muito jogo ainda. Escanteio. Gilmar jogou na área, tirando ali a zaga. A bola em cima do Renato. Fica ali, grande ganha. Olha a equipe do. Olha o Palestrinho e o contra-ataque que tem. Vem o contra-ataque, ganha ali, ganhou na boa, o Caio. Tinha um contra-ataque aberto, escancarado. A equipe do Palestrinha. Ele subiu todo mundo do DR. Ele vai jogar no lado direito. O passe é bom. O passe é pro Hugo. Pagando. Opa, bela caneta do Hugo. Vem no lance, cruzamento. A bola deu passe. Olha a chance. É, meteu no gol. Bela jogada da equipe do Palestrinha. Veio pelo ponto forte da equipe dele pelo lado esquerdo. Lado direito. A bola agora, mais uma vez a bola deu um espancamento. Agora 3 do Leandro Moraes, já é um segundo já, hein? Se for o terceiro, pede música. O Sarrafo passou a bola para ele e pediu de volta. E o Dani Moraes acabou. E saiu com a bola. Exatamente. Vem os campos de defesa da equipe do Palestrinha. Um jogo tenso, um jogo bem mais da equipe do Palestrinha nesse momento. Lançamento. Bem, agora, equipe do Palestrinha, 38. Agora vamos chegar na marca de 38 minutos. Daqui a pouco eu giro o relógio e vamos chegar na marca de 40. Errou o passe, e dominou ali para o Max. Ele estava roto.
Cruzamento, tira da minha zaga. E tirou bem, porque a bola não saiu. O Pereira consegue. A bola não saiu também. O Dei ainda recupera. Raul, Zafo, bem agora. O juiz vai até o banco de reserva conversar com alguém. É, vai ter uma reclamação ali. Consulta marcada, vamos ver. Uma reclamação. Ali pro Francisco, ele sentiu amado por essas palavras, então ele foi lá corresponder a essas palavras de carinho. A nossa direita fica o banco de quem? Nossa Palestrinha? Direita fica no banco do Palestrinha. Esquerda, então a bronca foi pro Palestrinha? O Palestrinha. O banco da equipe do Palestrinha, a gente não sabe se é treinador, se é treinador, porque o treinador tá bem tímido aqui, ele. Isso é, gente, o treinador. É, o Erinaldo tá praticamente na bota. Faz tempo, hein? Vira! Vai, Vinícius! Raul deu uma escorregadinha ali, mas ainda conseguiu pegar a bola. Ganha o Sarrafo. Raul não pode jogar no Hulk, é impedido. Mas ele pode o Gilmar, mas só que não consegue. Olha o Caio, o lance é bom! Só vem lá dentro o Hulk! Pra fora do gol! Essa, mano! Começou no erro. Quase resumo da equipe BR. O relógio já está virado na marca de 40. DR 0 Palestrinha, divisão final da Liga de São Bernardo, divisão especial. A gente já vê que a relação ali entre o Hugo e o Marquinhos é uma relação intensa. Ali os dois, o Hugo já deu aquela reclamada soberba, a gente pode dizer. Soberba reclamada. Respondeu as palavras de carinho do Marquinhos. Até a bola da equipe do Palestrinha tentando o lançamento da equipe do BR. A bola saiu. Léo, 41 minutos. Alguém vai arriscar? Melhor chance de gol que eu vi. Vem agora a minha equipe do BR. BR sabe, pode bater pro gol, cruzamento. É! A bola do Max. Olha o Raul. Pode dar bancada. Agora faltou aquele pezinho pro Gilmar pra colocar, porque o goleiro já tava batidinho no lance. Eu ia dizer que a melhor oportunidade de gol que eu vi foi a do Palestrinha. De falta, né? É pelo meio. E também as duas jogadas. No lance que veio na falha pelo lado direito, né? E a segunda foi essa agora, né? Então poderia estar 1-1. Poderia estar 1-1. O estado que favorece o PR. Vai sempre lembrar. O empate favorece o PR. Qualquer placar. Qualquer empate. 0-0, 1-1, 10-10, 11-11. Qualquer placar. Pode ser placar de handball. Se tem que empatado, não significa que fica com a equipe do PR pela melhor campanha. Melhor campanha na primeira e na segunda fase. Então, na marca dos 42, lateral, a maior equipe do PR já cobrado. PR avançado. Perdeu falta. Falta essa falta, mas pegando um pouco mais forte. Agora em cima do Neto, 19, que é o Ney. Falou, não passarás. Pode bater pro gol. Tá com o Vitor e vai bater pro gol. Bateu! Um minuto. O representante apareceu ali, o seu Renato. Seu Renato. Ele deve levantar a placa. Inclusive, abraço! Como diria Marco Bianchi, como diria Paulo Bofá, narrador do Fox Sports, nesse momento, Fox Sports 2. Bem, equipe do DR, olha o Max, vai fazer o passe, Max, ajeitou, perdeu o domínio da bola. Bem, equipe do Palestrinha tenta sair pelo lado direito do campo de ataque. Mu, recupera a equipe do Palestrinha, briga a falta, agora dá o troco ali. O Neto foi lá, deu toco naquela outra falta. Falta ali a marca do lançamento. Tenta o Marquinho do cabeceio. Ganha o Marquinho. Aqui tá difícil pra amassar o jogo. Tá bem o Marquinho nessa partida. Vem, agora o passe é bom. O passe do Caio é bom. Recebeu. É o Max. Ele escalou a vida. Caiu. Marcada falta, não. Marcada simulação. E aí, essa calma, né? Está. Um minuto é o tempo adicional. Um minuto. Esse 81 que a gente tá vendo. Ô, meu querido Praturista, tira só um zerinho. Aí, ó, o representante, olha, falou. Ele falou, tira do meio. Agora pensar 81 minutos. A pessoa vai ficar louca. 45 e 20.
chance dos dois lados. Só tivemos um canário da terra nesse primeiro tempo, teve o Marcos com simulação. O jogo está interessante. A cada a falta da equipe BR, agora eu acho que vai subir todo mundo, né? Porque é o último ano do primeiro tempo. Vai ter 40, o BR jogar com o tempo, nem vai subir. Eu acho que não é difícil. Ele só vai esperar a equipe para esse tempo para essa bola e vai pintar. Mas aí o BR, a equipe BR. Sarrafo. Tentava o Caio. Leandro Vício, ele vai, faz sinal da cruz, ajeita os dois relógios e apita o início do segundo tempo. Agora é pro título, é um dos dois. Lançamento para a direção do time. Goleiro Renato, é parecido, é estranho, né? Da arbitragem que deveria ter visto, né? É, uma falha do Leandro Vício. Podia ter visto isso. Porque pode confundir, né? Exatamente. Pode confundir tudo. Vem, equipe do Palestrinha, nesse início de segundo tempo. Agora é pro título, agora é para definir o campeão da liga. Ronaldo, vai lá, faz a pinta. Esse lançamento, não joga nenhum, chegou a marcação. E tira o último toque, foi do jogador da equipe do Palestrinha, foi do Alex. Linha lateral. É um segundo tempo de jogo, vai ser bem equilibrado. Agora é pro título, um dos dois. Apito final de Leandro Vício. Vem, equipe. Do BR, vinha aqui no Palestrinha. Recuperou a falta do Raul. Falta de marcada. Daqui a pouco eu começo a mudar as expectativas do segundo tempo. Desse último centro da Liga de 2022, já especial. Vem, equipe. O Palestrinha joga um pouco mais atrás. Joga com Léo. Lançamento. Lançamento. Ih, rapaz, olha. Escanteio, bem do Palestrinha, cruzamento, cabeçada, mandou pra fora. Escanteio cantado. Escanteio. Risco de levar gol e esperando a atitude. Vamos ver. Exato, esperando a atitude do Palestrinha. Vai nessa. 5, né? Lançamento. Agora. Dois na volta da equipe do Palestrinha, tiraram o escanteio. É, polícia temos bastante, polícia, mas a ambulância não está presente. A ambulância está lá de fora. Cruzamento, olha a sobra! Não vale mais nada. A cada falta é falta do Matinho. Marquinho pulou, o arco. Não temos ambulância. Precisa do gol hoje, né? Precisa vencer hoje. Independentemente do jogo, vencer hoje. Do jeito que tá, um gol tá base. Do Palestrinha. O cara tá no meio. Atacação vem bem. Boa. Espaço 2. Consegue atrapalhar. Mas um pouco mais na posse da bola nesse início do segundo tempo. Joga no lado esquerdo. Pedro Vinícius. E aí chega a marcação.
tira a marcação da equipe TR. Vai, liga, ganha, Caio. Caio, Caio tentou sair pra tomar a bola pra ir no contra-ataque, nada feito. Vai logo mais atrás. Lançamento é pro Mu. Joga mais atrás pro Ronaldo. Ronaldo, vira. Busca também novamente agora o Vinícius. Parecendo mais com esse bola nesse segundo tempo. Tinha uma bola dentro de campo. Jogaram e o goleiro foi buscar outra bola sem necessidade. É, então... começa a fazer cera. Até em caso, um pouquinho de cera, até por volta, também. Sempre vai usar que também não temos gandulas aqui no meio, até por isso. O abuso de gandulas. Bem, equipe, vai, escapou bem, agora o Mu vai apressando o Luke. Daqui a pouco a gente vai com a marca de 10. A marca de 10 é eu chego dela. Vem aqui no Palestrinha. Um pouco mais atrás. Vem no Palestrinha, no meio de campo. Agora trabalhando a bola, tudo mais pelo lado esquerdo. Erro, passe, pode correr ali, mas sai na boa. Max, pela marcação, Palestrinha muito bem. Fica no rumo, até por isso ele correu atrás, né? Porque realmente eu tive a impressão que não desviou. Esse André faz barulho, esse André faz escalada nesse momento. Até porque tem menor número. Vem, equipe do Palestrinha. Vem pelo lado direito. Opa, se errou o time da bola, o Marquinho. Errou o time da bola, o Marquinho. Falta marcada. Camisa 5. Não era o Marquinhos que estava na bola. Já viramos os 10, mas aí vamos esperar esse lance. Cruzamento, desvio. Bota viva na área, tira ali o Gilmar. Gilmar dentro da área. Agora é baixinho. É ali o Ronaldo. Escorregou, Caio. Mas a bola ainda viu no BR. Max, briga. Viu no Sarra com o Guilherme. Vem, camarada, vem. A Palestrinha saiu pro jogo, tá buscando mais o ataque. E o DR continua passando o tempo. O empate favorece, tá tocando a bola, tá saindo um pouco também. Mas é perigoso, Aí agora, opa! Não sei quem marcou ali. Não, o goleiro levantou. Levantou, atende o goleiro. É. Depois de muito tempo. Muito difícil amarrar com o tempo com o Mu. Então, no caso, ele preferiu
só tirar, na realidade, a chuteira que... Fazer a troca. Ele recebeu ali um pouco de água benta no pé. Água benta de é, houve um atendimento SUS, mas vamos pro jogo. Vamos pro jogo. Marca de 14 minutos. O Everton vai lá, segura. Ele pode segurar com as mãos, entrou ali. Ah, vai aquela que vai segurar ali com os dedos. Isso é do Everton. Não tem ninguém assim na bola, não. Aí ganha no cabeceio. Gilmar vai ali pro pé de ferro. Ganha ali a equipe palestrinha. Gilmar ganha. Ganha, pé de falta. Vai correr, lá que ganha. O Gilmar também se jogou lindamente. E agora falta em cima do Raul. Falta do Raul. É o 2, mas já tá de pé. Agora já voltou o joga pro Ronaldo no campo de defesa. Vira a bola com Vinícius. Vinícius evita o desafogo da equipe do Palestrinha, assim como o Gilmar, é pra equipe do DR. Tira a marcação e tá 2 contra 2. Fica pedindo bola ali o Max, mas aí o vai segurar agora. Tem saída? Segura. E no final, marcada a falta a favor da equipe do Palestrinha. Segurando o jogo. Ele prendeu a bola. Ficou perdendo bola, viu? Bem, aquecimento, camisa número 23, Tarcísio. Mas tem que ir o DR e o Hulk. Tarcísio. O Tarcísio tem 2 gols no final. Vou ter que ir para os Unidos. 2 gols. Auxiliou, hein? Cobrada. Volta já cobrada. Relógio virado já na marca dos 15 minutos. DR 0, Palestrinha também 0. Faltam 30 minutos mais os acréscimos. Vem, equipe do Palestrinha. Falta. Quem tava vindo ali era o Ney. E aí, comentando, ele viu que ia perder, já deu um empurrão. O Caio. Segura o Gilmar. Joga no meio pro Sarrafo. Lançamento, a bola é boa pro Caio, vai segurar, vai se consegue ali de fundo, não conseguiu, nada é tiro direto da equipe do Palestrinha, vamos ter uma operação, o Ceará fica insano, Caio, pulou rapidamente já, sentiu, o Lica já faz a virada, com o Hugo, vem o Hugo, em aberto na ponta ali o Hugo, chegou bem na marcação ali o Marquinho. Não sai não. É o último toque, foi seguro ali. Hugo, não tem alteração. Entra Tarcísio com a 23. Sai com a 9 e Hulk. Sai aplaudindo o Hulk. Ficou sentindo. Mas depois lança ali o camisa 9 Hulk. Não deu com a camisa 9. Foi artilheiro da liga. O Hulk. Sai o Hulk. Contundido. Entra Tarcísio. Lançamento. Tarcísio ganhando cabeceio. Não vale mais nada. Vai mal, tá impedimento do Tarcísio. Impedimento do Tarcísio. Impedimento do Tarcísio do PC. Já cobrado. Ganha, tá valendo o lance. Ganha de novo. Fica ali, adianta demais o Neto. Sai da Gilmar. Vira a bola do Gilmar. Essa bola. Essa bola é pro Tarcísio. É que chegou bem o zagueiro. Tarcísio. Chama pra finta. Ganha a marcação. Ganha ali o Vinícius. Ganha a bola. Vai sair em linha. Vai do passe. Segura a posse de bola. Equipe do 10 nesse momento. Vai jogar no medalha. Aquilo por baixo. Mas só que tirou também naquelas. Olha o contra-ataque. A bola vai sair. Sai. Em linha lateral. Também. Agora talvez fique um jogo até pelas pontas. Aqui segue. Cai no final. Tarcísio do outro. Aqui venceu do embaixo, tem que estar até ousado. Vem, equipe do Palestrinha. Joga a bola, joga com o Mu. Lançamento. Escorregou. Olha a sobra. Voltou. Batida pro gol. Herbert. Herbert no gol. Escorregou. É a segunda espanada que o Lugano dá nesse segundo tempo, meu amor. Nossa.
lançamento foi do camisa 2, o Mu, da direita para o lado esquerdo, também escorregando. E o zagueiro do Der também escorregou. Então o campo ainda está. A defesa do Deco precisa ficar um pouco mais esperto, porque o zagueiro não pode escorregar na final dentro da área dele. É, ainda é uma decisão. Você pode aí? Opa, tomou um rapa agora. Esse não foi escorregão, né? Esse não foi, esse não teve nada de escorregão. Um rapa, um famoso rapa. É o camisa 10, sarrafo? O sarrafo, a vítima. E os chupetas. Devolveu, porque no primeiro tempo o sarrafo aí deu uma no meio também. Lica! 20! Lica! Lançamento do Gilmar, não deu certo! E aí, com um simples capricho da Ilha Palestrina, temos dois números. Temos 18. É o português. Equipe do Palestrina, o lance é bom, mas só que tira ali o. É que não entendeu. Mas foi muito pouco. E parece que é o português, no 18. O passe não é bom. O passe era bom, o Max reclama. Até passa pra mim, mas não foi o melhor do passe. E Carice, a equipe do Palestrinha. 23 minutos. Trabalha. Metade do segundo tempo já foi. Vem. Estou pedindo a falta. Pediu, fez carinho, fez chamego. E aí a falta está. Falta do camisa 2. Falta cobrada, o Dog Herbert. Ainda defendendo dois tempos, vai fazer barra ainda. Defendendo dois tempos. O Rei do Herbert brincou na cara do. Na realidade a bola caiu de repente, hein? É, caiu de repente. É. Em dois tempos ali. E olha na cabeça. Opa! Quase que. Deixa ali no Tarcísio. Tarcísio é o cara mais fácil de se achar no campo. Olha que tá com manga. Vai, Gilmar, vai soltar a bomba, bagulho! Sem a bola. Escanteio. Sai sarrafo pra 10. São Paulo, o zagueiro tá na, já começa a fechar a casinha, a equipe do Belo. Já começa a fechar a casinha. Escanteio, o Douglas vai lá, o Salvo também, com problema físico também. Ele tomou uma pancada aqui. Isso, no tornozelo direito. Tornozelo, sentiu. Vai escanteio, equipe do BR. Cruzamento, é pro Douglas. Passou, vai fica no Douglas. Vai jogar na área, Douglas, cruzamento. Volta a bola.
da posse da bola, com camisa 19, aí, DR meio. Erra o passe, a equipe DR fica de novo com o Palestrinha. Preto, vai na tabela, Hugo. A bola deu uma caneta no jogador da equipe Ney. Cruzamento, passou do ponto do Max. Esperou. E eu, fica na garçom, roda do Tarcísio. Roda do Tarcísio, fica louco. Meu Deus do céu, não vai arrumar a cabeça. Vai perder pelo menos uns 10% do cabelo hoje. Vamos mexer. Praticamente um careca. A gente fala, né? O careca que chegou no Palmeiras também tem esse costume de mexer no cabelo. A crise está complicada. 27 minutos. Temos aquecimento. Temos camisa 14. Camisa 14. O Melancia. Número 14. Temos a vida de escola. Temos o chuveiro. Temos o Melancia agora. Esperando daqui a pouco. Colocando o homem na frente. Que vale tempo. Não está no cabeça. Mas também é o Caio também. O Caio é baixinho para brigar com o Melancia. Fica ali com a equipe. O parecido que estava ajeitado. Esse é o jogo que a equipe do Palestrinha, que a equipe do DR quer, né? Bate e volta, não, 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 não sei chute. É, o DR começou já... A pensar no... O DR já se posicionou em campo pelo empate, né? Tá trocando atacante por zagueiro, reforçando... Não tem zagueiro. Exatamente. Então... Tem que se pensar nos três zagueiros, já é três zagueiros sem defensivo. É, parece que depois daquele escorregão, depois daquele escorregão do camisa 4... Do Cano? É, já... Duas pataguadas, já mudou um pouco a situação do jogo. A equipe técnica, os técnicos do DR... Já colocaram dois jogadores na defesa, né? O certo, o Sarrafo saiu machucado, mesmo assim. O Sarrafo saiu machucado. Então, quem? O Douglas? O Douglas e o Tarcísio. O Tarcísio é um homem diferente e o Douglas é um homem de zaga. Mas já deixa bem claro, três zagueiros ali pelo posicionamento da defesa. Daí não precisa nem aquele estático pad lá pra ver. Já dá pra ver de longe que são os três zagueiros. Ei, que ideia, com o Gilmaro, passe reto do Max. Domina, escorregou o Max. Não tá no bom dia o Max, ele sabe disso. Já sentiu isso. A bola sai na lateral. O tempo corre, daqui a pouco vamos chegar no marca de 30. Quando passar o marca de 30, o Delmo fala. Ei, divide, faz o pé de ferro, ganha aí o Gilmar. Olha aí, movimentando um pouco mais forte. Olha, se foi sem querer, mas foi um sem querer que doeu. Doeu bastante. Gilmar ficou sentindo bastante o chupeta. A vítima é o camisa 6? É o Gilmar, camisa 6. E aí, bom, pela chuteira, né? A gente tá... Pela chuteira, a chuteira fica fácil. Preocupa, fair play, já entrar foi. O alemão ali também tá aquecendo. Lateral. O Gilmar. Já vai ser a terceira alteração forçada. Terceira alteração por lesão. Já passar agora. Ih, ele pegou o Max. Tá bom, isso aqui acabamos conversando. Vamos ter que contar. Chegou, tá aqui na ponta. Max bateu! Bem, Renato, bem demais, Renato. E agora o Gilmar vai pro sacrifício. Voltou o Gilmar. Vamos ver a alteração daqui a pouco. A equipe do Palestrinho, o alemão já falou de aquecer. Parece que vai tentar voltar o Gilmar. É, só para completar o raciocínio, o DR só está esperando o jogo acabar, né? É, agora está esperando a novena terminar. E começou a atacar também. E o cruzamento? É, a tática do DR agora é bola no camisa 11, para ver se acontece alguma coisa, né? Bola no 11 e no 23. É mais o camisa 11. Parece que é o final da linha para o Max. O juiz está
está dando um cartão amarelo, que na realidade... Exatamente, aí vai sair quem sai da equipe 19. E agora não entendo, mas sai o Max. A plaquinha ali é só do jogador que sai. Então aí no caso, o Max camisa 11. Era o que eu já estava pensando, o Max com a 11 sai e entra Rodriguinho com a 19. Entra Rodriguinho com a 19. Alteração, então a equipe do Palmeiras tem espera. O Merecia não entrou ainda? Ainda não entrou. Vem, equipe do DR, recebeu. Caio, faz o break, vai ter que voltar. Espera, não pode passar. Vem, fazer o passe no Raul para o pai da trás. Cruzamento, não é ninguém essa bola. Mas só que, a bola passou. Quase que dá certo pro Dani Moraes. Ele vai, ele ganhou o Dani Moraes. Ganhou, cruzamento, forte demais. Agora vai entrar o 14. Agora entra o 14. Entra o Melancia. Entra a Melancia, entra. Sai Mu, camisa 2. Camisa 2, exatamente. Melancia, ou como dizem alguns amigos, Melancia. É o meu 14. No lugar de Mu, camisa 2. Agora a Tati quer meter atacante. Melancia, atacante. Tira o Mu pra 2. Aí a falta, de ataque. É melhor ficar ligado, porque o Neto já tem amarelo. A vítima foi o preto, camisa 9. Exatamente. Vai começar a meter atacante aqui pro Palestino, treinador Diogo. Vai jogar na área, cruzamento, vai no cabeceio, a bola tá viva. É metido um soco na segurança, tira dali. Não teve segurança pra pegar essa bola, vem dar um soco. E aí, tira dali. Podia ter ficado com ela, era uma bola tranquila pra defesa. Era uma bola tranquila, mas na dúvida ele falou, não sou louco de fazer isso. E aí, tira dali. Sentindo uma guerra ali. Se liga em qualquer sentimento agora do Marquinhos, sentir. O goleiro falou: mete essa bola lá na frente, Douglas. 37. Lançamento. Ganha a equipe. Palestrinha Neto ganha. Passe pro Gilmar. Escapou, escapou bem o Gilmar. Foi reclamando falta. Essa pra falta de grito, hein? Peça também um pouco que o Gilmar tomou a pancada, né? Quem marcou essa falta foi o Erinaldo, técnico. Exato, os dois, né? E o juiz conversa com ele agora. Rolou um outro cartão amarelo, daqui a pouco a gente confirma o cartão. Começando outro cartão amarelo. Cruzamento do Rodrigo, jogou na área. Virada a partida, tá chegando. Nossa, teremos o campeão da Liga 2014. Costa pro lance, né? Não pode. Exatamente. O goleiro, quando tá no bom dia também, o Everton já mostrou que tá no bom dia. Aí agora errou o time da jogada. O defensor da equipe do Palestrinha. Daqui a pouco eu tiro o relógio na marca de 40. Vai ser a penúltima virada de relógio dessa liga. E daqui a pouco, depois de 40, vão ser a virada dos 45. E aí vai ser aquele sufoco de instantes finais de partida. Vai Tony, tá? É marcador, mas também avança. Ajeitou, Caio. Tem o Max no meio do passe. Chega a marcação. Chegou bem na marcação. Vai entrar Tony com a 25. Vamos entrar aqui. Vamos ver quem sai. Relógio virado, marca de 40. 40.
minutos. Raul, vamos Raba. Vamos, toquezinho, falta marcada e alteração. Entra Tony com a número 25. Sai Caio com a número 7. Entra Tony com 25. E agora vai entrar Mirandinha também com a número 10. Só espera. Coração, Renato assumiu a vaga, né? Depois do 81 que a gente... Tira um, dois, mas alguém fica na boa com o goleiro Herbert, que vai segurar essa bola. Quase. Instantes finais. O Herbert faz, segura. 42. Manda pra frente com o Herbert. Agora não existe tática para a equipe do Palestrinha. Ganha, fica ali, recupera o Palestrinha. Vem de novo pelo lado. Camisa 19. Camisa 19, o Ney. Sai Ney com a camisa 19 e Camila Dia com a 10. Parei, decreta, acabou 44. Gilmar, ele segura, o Tarcísio fica pedindo bola. Cruzamento, ajeitou, bola bate por último. No defensor do Palestrinha, Santorana, tudo que der. Essa é boa, hein? Era tudo que o DR queria. Um escanteio aos 44 do segundo tempo pra segurar o jogo. 4 minutos. 4 minutos. Até que foi uma pressa, não tá bom, né? Esses 4 minutos, né? As alterações. Se bem que esse jogo tem muitas alterações. Bem. Ah, média, né? É atípico de alterações. De 45, cruzamento, cabeçada, passada do gol, perde o Tony! O juiz marcou falta. Mas o árbitro já tinha marcado uma falta do Tony. Empurrou. O Tony empurrou, o Biluca fica no gol, ensandecido no banco. É o destaque que tá no banco. Fazendo
campo de defesa. Vem o tempo. Aí, mostrando a placa agora. 4 minutos. Vamos até 49. Confirmando a acréscimo. Mas o Marcos Leandro Mizzi foi muito bem no jogo. Vem a equipe do Palestina pelo lado esquerdo. Nesse hora, momentos finais. Mais uma história que começou em fevereiro e que vai terminar hoje com o título de DR ou Palestrinha. Marquinho, tendo lançamento, é pro Rodriguinho, mal tentado demais. Lateral, 46 minutos. Faltam três. O Elinaldo faz esse gesto. Falta 3 minutos. E falta 3 minutos. 0-0, por enquanto, geração do Leste DR. Que termina a campanha. Lançamento, ajeita, liga, fica com a equipe do DR. Se tira da linha, zaga. Ele vai valendo, daí é falta! Era falta, era uma falta que ele queria muito! Cartão amarelo! Camisa 7. Cartão amarelo, camisa 7, Smolex! O Rodriguinho tá passando ali sem deixar! Falta marcada! Falta marcada! 47 minutos! Daqui a pouco vamos chegar na marca dos 47! Vai faltar 2 minutos pra acabar o jogo! Vai! A torcida do DR grita, o torcedor do DR está propagando. Palestina esperando o milagre do DR, cada vez mais próximo do título. Rodriguinho mandou na bola direto. Perfeita do Rodriguinho. É, equipe do Palestrinha, colou rápido, cruzamento. Chega, tira a marcação, toca a bola, viva, tira de novo. Falta um minuto, tira o final do relógio. O banco do DR está de pé. O banco do DR está de pé. Vai entrar o alemão. O pessoal que fica pedindo alemão, nem é o Renato que está pedindo para entrar. São os dois treinadores que estão pedindo para o alemão entrar. Lançamento, ganha pela sequência da equipe do DR com o Gilmar. Lançamento, manda de qualquer maneira, recupera. Já estamos na marca dos 49. Ao cuidado de Leandro Vício, faltam 10 segundos. O DR vai conquistando o título. O DR vai conquistando o título. Vai conquistando o título. 49. Já estamos nos 49 minutos. Parabéns ao DR.
fez uma ótima campanha, o melhor time no campeonato, sempre na frente, liderando a primeira fase de grupos e a segunda também. Não correu muitos riscos. Quando quis jogar a bola, jogou e mereceu o título. Parabéns à comunidade do DR. Merecido pelo bom Rodriguinho. Entrou, cobrou a falta. É o gol para matar o jogo mesmo, né? Tá adversário e não há dúvidas, né? Não há contestação nenhuma, reclamações. Melhor e é um time que o ano passado quase chega à final, né? Foi por um tris, como se diz, na gíria. E dessa vez deu certo, cheguei. O pessoal comentava que o DR ficou no vestiário 1. E toda a equipe que fica, todo mundo que fica no vestiário 1 acaba sendo campeão. Conversando com o camisa 3, o Marquinhos, e ele disse que o ano passado ele foi vice-campeão jogando no 2 pelo Vivaldi, contra a equipe do Blumenau. E dessa vez, coincidência, o Palestrinha ficou no 2 e o Marquinhos passou para o DR, foi campeão. Melhor time da primeira fase, merece. Está de parabéns, né? Durante o campeonato todo, o time jogou sempre para frente para fazer gols e uma bobeada só no comecinho do campeonato, né? Perdendo em casa tal, e empatando um ao outro, mas depois aí engatou a quinta, foi embora. Quinta marcha e aí ninguém segurou mais. É dessa maneira que a gente termina a temporada 2014 do Futebol Amador em São Bernardo, da divisão especial. Meu nome é Cleiton Santos, agradeço demais pela sua companhia. Delon Mendes, e nas câmeras e também nos comentários, para este título do DR. O morro desceu e a taça sobe pro morro. 1-0 DR, gol de Rodriguinho aos 47 do segundo tempo, para consagrar esse time do DR com o título. Muito obrigado a todos de coração e até a próxima oportunidade durante o ano de 2014. Se Deus quiser, e como diz um colega meu, narrador de Campinas, Lucas Rafael Martins, se Deus quiser, ele é adquirido. Então, muito obrigado a todos. DR campeão, Palestrinha vice. E se até a próxima oportunidade. Um abraço a todos. Tchau. Divisão especial. As duas equipes agora vão receber as suas medalhas e troféus. Parabéns também à equipe do Esporte Clube Palestrinha do Jardim Nazaré. Eu sempre digo que o vice-campeão também é campeão, não é? O próprio título já assim se denomina. Hoje é 27 de julho de 2014, estádio 1º de maio. As medalhas sendo entregues. São 12 horas e 26 minutos.
essa entrega do troféu de vice-campeão.
Rodinho pra dentro, Rodinho. Ele vai pra dentro, daí é falta. É uma falta que ele queria muito. Cartão amarelo. Camisa 7. Cartão amarelo, camisa 7 no Alex. O Rodriguinho tá passando ali sem deixar. Falta marcada. Falta marcada. 47 minutos. Daqui a pouco vamos chegar na meta dos 47. Vai faltar 2 minutos pra acabar o jogo. Vai faltar 2 minutos pra acabar o jogo. A torcida do 10 grita. O 2 ao 10 está propagando. Palestina esperando o milagre. Segundo título, Rodriguinho mandou na bola de Eduardo. Gol! É do DR! Gol! Rodriguinho, camisa número 19, aos 48 minutos. Tinta corrigindo. Rodriguinho abre o placar. Abre o placar. Abre o fio dos trabalhos. DR1 Palestina.